engraçados do Brasil. Mas antes disso, deixa um joinha e se inscreva no canal. Vamos lá? Ei, você, cansado de ser feio e gordo? Seja só feio, venha para a academia e seja apenas feio e não um feio gordo. Venha para a academia, ligue para nós, venha conosco. Levante a bunda do sofá e venha provar nossa maravilhosa pizza com guaraná. Pizza com guaraná, o guaraná é jogado em cima da pizza, fica molhadinho, incrível e maravilhoso. E essa pizza é a Brutinho. Aproveite e compre nossa pizza. Não ande mais a pé, venha consertar sua bicicleta. Conserta-se bicicleta, pega sua bicicletinha e não ande mais a pé, ande de bicicleta. Para você, meu caro amigo, que está com cabelo gigante, venha para nosso salão, porque aqui corta-se cabelo masculino ao vivo. Ao vivo! É tipo uma live. É ao vivo, meu amor. Não é gravado, não é nada, está ali, ó, realmente cortando o seu cabelito. Se você, minha cara amiga, ou meu caro amigo, que também está cabeludão e não quer cortar o cabelo ao vivo, venha para o Merisvaldo, o cabeleireiro, somente aos domingos. Nos outros dias é totalmente sincero, mas no domingo é mentira, é somente aos domingos. Tá precisando prever o seu futuro? Você não sabe o que fazer, está desesperado e você precisa de uma saída? Vem para nós, Carta Onante. Carta Onante, ela vai aqui para ver o seu futuro. Vê o que diz nas cartas, nas pedras, nos cristais, nas bolas, em qualquer lugar. Prever o seu futuro, aqui é Carta Onante. Para o seu Natal, que já passou, mas ainda dá tempo de você comprar um Charter Perdidão. O Charter Perdidão está aqui para você achar. Ele está perdido, mas você pode encontrá-lo. Então vem aqui se deliciar de um maravilhoso Charter Perdidão, que está na promoção. Abrimos uma maravilhosa e incrível peixaria. E acredite, se quiser, nessa peixaria o que temos, peixe? Temos peixe na peixaria, isso não é pra qualquer um não, minha dona de casa, senta aí, meu dono de casa também, vai ficar chocado. Peixaria, temos peixe, uau, está de mudança e não tem um caminhão, não se preocupe, ligue para o João, porque ele faz-se frete ali, é maravilhoso o frete dele, incrível, é rápido. E, gente, dá pra ver pelo carro que é super certo. Tá super certo, assim, tipo, fazer as coisas. Faz-se frete. Tá querendo um cachorro? Então vem aqui que vende-se um cachorro pincher. Vendemos pincher marrom, pincher preto, pincher meio grandinho, pincher zero, pincher 28. Vendemos cachorros pincher. Então aproveita e venha ter seu pincherzinho. Aproveite nosso cardápio de sábado. Temos um flango assado com farofa. Vem aqui se quiser, faz tudo uma viagem. Venha comer nosso flango assado com farofa. Extra, extra, extra! Vendemos um caixão e uma dentadura semi-nova. A dentadura quase não foi usada, preste atenção. Um caixão de 12 alças, é isso aí, 12 alças. E uma dentadura quase nova, só não é nova porque é semi-nova. Aproveite e ligue para nós. Cuidado, cão brabo, muito brabo, da marca Fila, mas é muito brabo. É uma brabeza, isso aqui é brabo mesmo. Nossa senhora, uma brabuda. Pintamos casas a domicílio, não se preocupe, nós vamos até a sua casa pintar ela. Você não precisa trazer a sua casa até nós. Nós aqui pintamos a domicílio. Aproveite nossas ofertas, porque é aqui que você encontra as melhores ofertas. E aí, quais dessas ofertas vocês mais gostaram? Aliás, vocês menos gostaram, porque vocês falaram assim, gente, que coisa, não? Deixa aqui nos comentários. E não se esqueçam, todo dia, meio-dia, tem vídeo novo no canal. Espero por vocês amanhã. Beijo, tchau!